Tereza! Animadas, animadas, eu quero ouvir a animação daqui, hein? Vem, Carol, vem, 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 Carol, vem, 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 Carol. Se liga no batuque do balanço, que balança essa menina. Gente, seguinte, o vídeo de hoje, eu tô tão empolgada, tão animada, tô gravando pra vocês hoje mesmo, na sexta-feira, em tempo real, porque tá acontecendo tanta coisa, gente, mas tanta coisa aqui na minha vida. Eu iniciei esse ano tão empolgada para as minhas metas, para os meus planos, para os meus sonhos, que eu queria muito dividir um pouco com vocês, porque que eu tô meio assim, né? Ai, naquela adrenalina, e com isso os vídeos aqui acabaram ficando com conteúdos um pouco dispersos. Mas calma que eu vou alinhar tudo com vocês hoje. E também vou estar ensinando a fazer aquela pipoca que vocês me pediram tanto em um desses vídeos aí que eu cheguei a comentar. Então já clica em gostei, se inscreva aqui no canal, ativa as notificações pra você não perder nenhum vídeo, continua comentando bastante, continua compartilhando bastante, porque tá vindo coisa muito bacana por aí. Bom, gente, primeiro de tudo eu vou começar fazendo essa pipoca, porque as crianças estão já me pedindo muito, então eu vou prendendo o cabelo e vou comentando um pouco com vocês. O dia de hoje, pra quem me acompanhou lá no Instagram, viu que eu revelei que eu e Wagner iniciamos uma terapia de casal. Como assim, Carol? Uma terapia de casal? O que é que tá acontecendo na tua vida? O casamento tá conturbado? Não tá legal esse casamento? Não, gente, fica tranquilo, que eu vou contar pra vocês o que tá rolando por aqui. Bom, eu vou conversando com vocês e vou pegando ingrediente, depois eu falo certinho a quantidade de cada coisa. Bom, o nosso casamento tá ótimo, graças a Deus. Afinal de contas, a gente vai fazer 10 anos, gente. Em abril eu faço 10 anos de casamento com esse senhor. Já, por favor, já escreve aí nos comentários uma dica de uma coisa divertida, legal, bem babado, que a gente possa fazer nessa data. O que, que você sugere que a gente faça de comemoração? Deixa eu ver se eu peguei aqui certinho. Nessa data de 10 anos, o que, que eu e o Wagner a gente pode fazer de legal, de bacana? Se de repente você que é casada e já comemorou, né, alguns anos de casado, já fez, gostou, recomenda aí pra mim, que eu quero muito saber. E aí, gente, é o seguinte, a gente começou a fazer a terapia porque esse ano a gente decretou que ia ser um ano de bênçãos, um ano de colheita. A gente tá muito animado pra poder fazer acontecer mesmo esse ano. O ano passado foi um ano muito de altos e baixos na nossa vida, apesar de muitas coisas terem dado certo, né, vocês acompanhar. Ó, já tô com a ajudante. Aê! João, vem cá! João é o ajudante de hoje, afinal de contas foi ele que pediu. Vem cá, essa aqui, ó, que a mamãe quer. Essa aqui, pega aí. Aê! O que que nós vamos fazer hoje, João? Conta aqui. Conta aqui, peraí. Conta aqui no vídeo. Pipoca. Nós vamos fazer pipoca, dois tipos de pipoca. Quais são os dois tipos de pipoca? Salada e... Doce. Pipoca doce. Vem cá, fala. Oi, galera! Oi! Então, gente, como eu tava conversando com vocês, a gente resolveu fazer uma terapia pra gente se acalmar, é muita ansiedade. O Wagner, de fato, ele chegou a desabafar. Começou o cachorro a latir. Ô, Lug! Temos milho, temos açúcar. Temos milho, temos açúcar, a mamãe já tá pegando. O Wagner tinha comentado com vocês sobre ele tá muito ansioso, né? E, gente, isso começou a refletir um pouco em mim, porque eu não tava expressando com os meus sentimentos. Mas eu acho que eu pequei um pouco em alguns dias na alimentação. Fiquei muito nervosa. Não nervosa, assim, de brigar. Fiquei nervosa mesmo, assim, sabe? Ansiosa. E aí, olha só o que aconteceu. Inclusive, se você quiser deixar uma dica, um remédio aí no comentário pra me ajudar. Olha isso aqui, ó. Ai, não sei se... Aê, deu pra ver, ó. Tá vendo? Eu tô com uma afta. Ó, tô com uma afta aqui. E a outra que tá... Ai... Ela tá aqui. Só eu, né, gente, pra estar mostrando essas coisas pra vocês. Mas é a realidade, né? É importante a gente mostrar de um tudo. A vida real vai me dizer que a senhora não tem um mapa, não tem um problema, não tem uma pressão de ventre. Tem, que a gente sabe. E aí, eu falei, Wagner, a gente tá muito ansioso. Então a gente começou a fazer terapia. E é tão bom, gente. Se eu pudesse, assim, indicar, eu indicaria pra todo mundo. A gente vai, a gente conversa, a gente lava a louça. Lava a louça, não. A gente lava a roupa suja,
fala tudo. E no final ela sempre acalma a gente, coloca a gente no nosso eixo. No nosso eixo pessoal, no nosso eixo comportamental, no nosso eixo de trabalho, de tudo. É tão bom. Eu sinto que de fato a terapia hoje em dia, principalmente pra gente que trabalha com a internet, é algo que limpa a nossa mente, lava a nossa mente. É claro que Deus acima de tudo, de todas as coisas, mas uma terapia às vezes é muito importante para que você possa contar com alguém que estudou e entende algumas razões e emoções para te ajudar. Falei até bonito, né? Mas então, enfim, é isso. Queria muito contar pra vocês que a gente tá fazendo terapia, que tá sendo muito legal essa fase. E vou fazer pipoca e daqui a pouco eu conto mais, que eu tenho um segredo pra contar pra vocês. Cada coisa legal, gente. Segura a audiência. Vamos lá pra pipoca. Vocês me pediram pra caramba a receita da pipoca, hein? Segura a receita dessa pipoca aí, minha senhora. Tu não pisca, não. Bom, pra fazer a pipoca doce, eu vou usar milho. Milho. Açúcar, tá? O óleo. Deixa eu botar pra cá, ó. O óleo. Um pouquinho de achocolatado. Pode ser o que você tiver aí na sua casa. Eu tenho Nescau, pode ser Toddy, pode ser cacau, pode ser o que você tiver. É bem pouquinho. Água. Vou pegar um copo com água só pra gente poder representar aqui. Um copinho com água. A água é muito importante porque é pra hidratar o milho, tá? E aí todos os milhos estourarem bem. Agora eu vou mostrar pra vocês como que funciona a misturinha. Pode falar. Cadê o leite condensado? O leite condensado tá na geladeira, meu filho. Escondido, que é pra vocês não pegarem. Pode ser esse potinho aqui. Agora eu vou pegar esse potinho aqui pra gente poder fazer a receitinha. Você ajuda a te dar, mamãe. Você é o meu ajudante. Gente, vou usar esse potinho aqui. Um potinho qualquer, tá bom? Como medidor da receita, para que a gente possa fazer. Eu uso muito no olhômetro, tá? Eu vou no olho. Mas hoje eu vou tentar aqui passar uma receita certa. Eu passei ela no Instagram, a galera gostou muito. Vamos começar então. Num recipiente, peguei aqui o potinho, eu vou colocar a quantidade de milho que eu quero. Eu vou botar com a colher para eu saber quantas colheres eu vou usar. Então vamos lá. Primeiro, uma, duas, três. Três colheres. Vou botar mais uma aqui, ó. Quatro. Quatro colheres dessa aqui, ó, que eu coloquei de milho, tá bom? Agora, o açúcar, eu vou muito no olho. Eu gosto de botar bastante açúcar, porque é ele que dá uma caramelizada. Caramelizada. Não sei se eu falei certo. Me corrija aí. Vamos lá. Uma, eu boto bem cheia, tá vendo? Uma. Quem tiver de dieta já era. Três. Vamos ver se três colheres cheias deu. Eu preciso misturar. Ó. Eu preciso misturar pra eu ter uma noção de milho versus açúcar. Conclusão. Eu acho que ficou ok. Eu acho que ficou bom aqui. Ó. Vou só mostrar aqui pra vocês como que ficou de milho e açúcar, tá? Eu misturo só pra eu ter uma noção da quantidade. Agora, o Nescau, eu coloco muito pouco, gente. Mas é bem pouquinho mesmo. Deixa eu filmar aqui esse de cima. Tô filmando bem aqui de cima só pra vocês verem a quantidade. Pouquinho a quantidade de Nescau que vai diante a quantidade de açúcar. Agora misturo. E o açúcar prevalece branquinho, só que como se ele tivesse um pouquinho só com Nescau. Deixa eu mostrar o resultado final. Ó, é esse aqui. E agora a gente vai levar pro fogo. Aqui no fogo eu vou colocar, vou tentar medir as colheres também de óleo, tá? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu acho que seis para essa colher aqui que eu tenho tava legal, tá ok. Vamos ver se eu vou reforçar essa receita. Vou colocar aqui agora o açúcar com o milho. Vou dar uma mexida. E eu acho que eu vou colocar, gente, mais uma colher. Então no total vai ser sete colheres de óleo.
tá bom? Mexo tudo. Vou mostrar como é que vai ficar aqui agora, antes de eu botar a água. Ó, então ficou assim, tá vendo? Fica tipo uma pastinha. Não fica muito escura, tá? Cuidado que senão queima a pipoca. E agora a gente vai colocar um pouquinho de água. Vou dizer a quantidade já também. A água aqui no Rio, minha senhora, não tá muito boa, não. A maré não tá muito boa, não. Então a gente tá tendo que comprar água. Olha quantas garrafas já foram. E isso eu tô contando, assim, sei lá, de ontem pra hoje, tá? Ainda tem mais garrafas de água ali atrás. Não tá fácil, não, gente. A gente tá tendo que comprar água. Deixa eu ver aqui, até pra fazer comida, sim. Até pra fazer comida, porque a água não tá legal. A quantidade de água, gente, vai ser praticamente, ó, meio copo. Esse copo é grande, então eu não vou encher muito. Eu ajudo a ensinar a mamãe. Eu faço as coisas que a mamãe faz também. A mamãe pode fazer as coisas que você faz também. O quê? Eu vou fazer as coisas que você faz também. Você também quer ser meu ajudante? Você é ajudante, mamãe. O que que um ajudante faz? Me contem. Ele faz as coisas e aí a mamãe não pode fazer as coisas sozinha. Eu preciso de um ajudante. Ah. Pra fazer as coisas com a mamãe. E aí o ajudante chega e faz junto com a mamãe. É mesmo. Ah, então fechou. E talvez tenha de dois ajudantes, eu e o Nicolas. Então eu tenho dois ajudantes, o Nicolas e o João. E yeah. Então, por favor, se apresentem aqui. Os meus ajudantes, por favor, se apresentem. Ajudantes! Gente, coloquei então aquela quantidade do copo da água aqui, ó. E fica assim, tá vendo? Bem molinho. Em fogo alto, ó, vou mostrar aqui pra vocês, tá vendo? Em fogo alto, eu vou deixar aqui. Agora é só tampar. Ela vai borbulhar um pouquinho, porque ela vai hidratar o milho. E depois que a água secar, o óleo entra em ação pra fritar. Eu vou mostrar todo esse passo a passo pra vocês. Gente, olha, a água tá secando. Vou mostrar só o processo, como é que fica. Tá vendo aqui, ó? Ela começa a borbulhar, ó. Só não posso chegar a câmera muito próxima, senão o vapor embaça. Mas ela começa a ficar assim, ó, como se fosse um caramelo, ó. Ah, acho que assim deu pra ver bem. Ui, começou a estourar, gente. Ó, agora vai começar a estourar. Já estourou uma ou duas. Ó, tá vendo? Aí você espera um pouquinho que ela vai começar a pipocar e você já começa a balançar a panela. É importante você ter aqui, ó, um pano de prato. Ó, agora vai começar mesmo. Aí ela vai pipocar, ó. Aí mexe. Sempre mexendo, tá, gente? Pra não queimar o que já pipocou. Ó. E aí você vai mexendo. Não mexe só não mexe toda hora pra você não deixar algumas com muito caramelo e não sobrar pra outras. Mas a receita dessa vez ficou certinha, sem erro. Ó. Aí vai ter uma hora, tá vendo aqui agora? Ó, agora tá pipocando demais. Aí você mexe bem. Sempre levantando um pouquinho do fogo pra poder não queimar, não dar merda aí na sua pipoca. Agora já é o momento que eu abaixo o fogo, porque eu sei que ela tá já quase pronta. E... Tchan, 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 tchan. Gente, eu pedi pro Wagner parar de filmar, porque foi uma correria, quase que eu deixei a panela aqui queimar. Aí já é até um truque, assim que você tirar a pipoca, você joga a água. Mesmo enquanto ela estiver quente, vai subir um vaporzinho na tampa também. Pra poder soltar já esse açúcar e você não ter trabalho na hora que você for lavar e deixar tudo em ordem, tá? Já coloquei a pipoca pra cá, ó, ela fica assim. Tá vendo aqui os detalhes? Filma aqui de pertinho. Ó, ela fica bem caramelizada. Você tem que só ver, quando ela parar de pipocar, você tem que tirar correndo pra não queimar. Senão, ó, acontece isso aqui. Ó, tá vendo? Algumas, as que estavam mais pro fundo, elas dão uma tostadinha. Mas nada que não dê pra comer. Vocês veem que ela ficou bem caramelizada, assim, no ponto, tá vendo? Agora, você deixa ela meio que esfriar, ela vai grudar uma na outra, que é o tempo certinho de você separar os potinhos. Eu gosto muito de fazer na sexta-feira, porque é o dia que a gente tira pra ver filme. E, gente, eu já assisti, foi filme esse ano, hein? Já vi o Rei Leão.
O Bom Dinossauro. Bom Dinossauro. O que mais? Toy Story 4. Aquele do Will Smith, que eu não tô entendendo até Pets agora. Pets 2. Tudo infantil. O do Will Smith, quando... Ah, é o Beleza Oculta. Não entendi até agora se a senhora já viu esse vídeo. Esse vídeo não, esse filme. Me comenta aí o que você entendeu desse filme. Aí agora o Wagner começou a ver uma série. Qual é a série que você começou a ver? The Good Doctor. Ontem lá no Instagram compartilhei, a galera falou que ama essa série. Muito bom. E aí estamos vendo essa série agora. E o que eu vou fazer, gente? Pipoquinha. Faço uma pipoquinha caseira. Recheio. A gente junta no sofá, vê filme, ri, conversa. Depois, se ainda estiver batendo uma fominha, ou eu faço um lanchinho, se tiver um lanchinho. Ou a gente, de fato, pede alguma coisinha, tipo uma pizza e tal, só pra agregar. Porque, por exemplo, o Wagner não come pipoca, nem essa pipoca. Aí eu vou pedir uma pizza, né, amor? Ou diferental. O quê? A gente conversou hoje na terapia. Que você... que a gente conversou na terapia, a psicóloga falou que eu tenho que deixar eu comer minha pizza. Quem que a gente conversou na terapia? Que não pode bater no seu esposo. Você vai na terapia, eu quero ver o que vai acontecer, palhaço. Terapia. A gente vai na terapia pra resolver o problema. A menina me complica? A gente sai da terapia e vai pra ter a pizza. Foi sem graça. Vamos lá, volta aqui na pipoca. Ó, gente, o que eu falei pra vocês? Em questão de segundos, ó, ela vai grudando. Aí você tem que ir soltando. Pode soltar com a mão mesmo. Depois eu pego aqui uma quantidade. Vou distribuindo, ó. Esse aqui já dá em um. Essa aqui, ó. Já dá em outro, tá vendo? Dois potinhos. É bom que vocês vão vendo quanto que rende, tá? Lembrando que esse pote é grande. Se for um pote pequeno, ainda rende mais. Aí, o que que eu faço? Você pode comer ela já assim. Que ela tá caramelizada, né? Agora, se você quiser engordar só mais um pouquinho, eu vou jogar, ó. Eu coloco o leite condensado, que faz junto com uma oração. Prometendo que no dia seguinte vai tomar um suco detox. Ainda bem que eu não gosto de pipoca, não vou ter que comer esse leite condensado. Ah, tá. Se a gente sabe bem, seu sonso. Ó. Pipoquinha daquele jeito. Luke está de castigo, né, Luke? Fez xixi, né? Na cozinha hoje, né? Hein? É, Luke, não tá fácil. É. Me ajuda a te ajudar. Olha lá, tá uma estátua, olha lá, uma estátua. Ele não se mexe, olha lá. Olha lá. Não é brincadeira, olha lá. Não. Rabo de olho, rabo de olho. Aí. Toma banho e ninguém quer. Xixi e cocô, né? Toma banho e ninguém quer. Né, a estátua, olha lá, olhando de... É, hein? Aqui, ó. Calma aí, calma aí. Hein? Fez xixi? Hein? Toma banho e ninguém quer. Toma banho? Ele não se move, olha lá. Cara, tá sem graça. Sem graça. Segue ele na posição, não sai daquela posição. Agora eu coloco, gente, coco ralado. Nossa. Fica muito, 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 muito bom. Ela fica parecendo uma cocadinha. E aí, meu ajudante? Ah, o João é o ajudante? O Nilton hoje também. Eu sou ajudante, não, mãe. E você, Nilton? Eu também. Vamos ver se é sucesso. Mamãe, bota o dedo que tá do livro. Pipoca! Pipoca! Vou fazer agora. Vou comer. Agora é só botar o filme. Eu quero que você prove e me diga se tá gostoso. Eu sei o que está aprontando. Gostoso. Vou falar pra cá, gostoso, fala. Gostoso. É? Gente, filmando bem de pertinho, ó. Pra vocês verem como fica a pipoca. Ó, ela fica molhadinha com coco. Agora já estamos na segunda remessa. Onde eu tô fazendo a pipoca salgada. Gente, aqui... A gente ama pipoca, ó. Prontinho, uma bacia de pipoca. E ainda tem um pouco de pipoca doce aqui. Gente, cheguei aqui no quarto, vou começar a me desmontar, né? Que hoje é sexta, mas o meu sextou é de pijama, né? E falando em meu sextou é de pijama, o vizinho está fazendo... Alô, vizinho! Atenção, hein? Sexta-feira tá fazendo churrasco. Entrando no seu churrasco na minha casa, tô quase batendo na porta dele falando boa noite, tudo bom? Saudades.
Mentira, gente, nem se fala tanto. Mas olha só. Bom, já tirei aqui. Ah, ainda tem mais um brinco aqui. Peraí, deixa eu tirar esse brinco aqui também. Ai, gente, esse brinco é tão fofinho, ó. Ele tem umas pedrinhas coloridas, eu amo usar. Vou tirar também esse colarzinho que eu passei a semana inteira. Ih, eu não sei tirar sozinha não, gente. Às vezes eu consigo, outras não. Deixa aqui, depois eu tiro. Agora uma coisa que eu vou fazer é tirar a maquiagem, que eu tô com maquiagem no rosto. Eu vou tirar a maquiagem, tomar-lhe um banho e deitar lá só pra relaxar, gente. Hoje eu só quero ficar com a família. Vou usar um lencinho. Esse aqui é da Ruby Rose. Me conta aí, gente, o que vocês estão fazendo nessa sexta-feira? Por aqui no Rio tá uma chuva. Ó. Oh. Agora deixa eu mapear um pouquinho com vocês, né? Aproveitar que eu tô aqui tirando a maquiagem. E as crianças estão pra lá com o Wagner. Eu quero muito conversar sobre o canal, gente. Então, é o seguinte, eu tô me programando esse mês pra algumas metas. É muito importante você se programar financeiramente pro que você quer fazer pro seu ano, fazer suas contas, né, seu cálculo do mês, do ano, o que você de fato quer fazer. E eu quero muito decorar a varanda, quero deixar um cantinho mais aconchegante, porque principalmente agora, entre fevereiro, março e abril, fica muito quente aqui no Rio e a gente quer usar esse cantinho. Eu quero comprar mais plantas, quero comprar mais uma planta pra sala e quero ver, né, lá fora como é que vai ficar esse cantinho de plantinhas. Talvez eu queria montar uma hortinha, sabe, assim, uma hortinha. Enfim, não sei, não tenho noção dessas coisas. Se vocês tiverem alguma noção, alguma inspiração, comenta aqui pra mim, eu quero muito saber, tá? E me deixem ideias aí do que talvez eu possa estar fazendo de uma forma mais simples, mais fácil, mais econômica também, é muito importante. Nossa, eu tô falando? E afta, tá. Outra coisa que eu também queria muito era saber que tipo de vídeos vocês querem ver por aqui na próxima semana. Me comentem aqui nesse vídeo o que, que vocês querem ver na próxima semana. Eu queria muito trazer resenha dessa paleta aqui que eu ainda nem testei, nem abri, da Ruby Rose. Queria trazer talvez alguma coisa pro cabelo. Eu passei uma dica rapidinha esses dias, mas eu queria talvez trazer tipo um novo cronograma, sabe? Eu tô querendo clarear o cabelo, fazer umas luzes. E uma outra coisa também, aproveitando que eu já tô aqui papeando, é que eu vou fazer o retoque da minha micropigmentação. Quero saber se vocês querem que eu filme eu gravando o retoque da micropigmentação. Tudo que vocês quiserem, vocês botem aqui nos comentários pra que eu possa saber, tá? Bom, então é isso. Amei que a gente bateu um papo aqui. Teve a dica da pipoca. Agora eu já posso direcionar as carolzetes que ficam com dúvida da pipoca pra esse vídeo. Porque eu achei que ficou bem explicadinho, bem exato, até mesmo na receita. Da dosagem, né, do que você deve colocar, ficou perfeito. E queria agradecer o carinho de vocês essa semana. Eu sei que os vídeos eu tô fazendo assim um pouquinho meio na correria, porque de fato tá acontecendo tanta coisa que logo logo vocês vão saber. Mas uma coisa eu posso dizer, gente, eu tô aqui, mas eu tô com a minha cabeça borbulhando de conteúdos pra trazer muita novidade pra vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, mesmo que seja assim, né, só um pouquinho do meu dia, um pouco da minha rotina. Mas de fato, eu tô realmente muito focada nas minhas metas pessoais. Então, eu sei que em janeiro todo mundo já começa o ano assim, muito focado. Com certeza agora pro próximo mês, fevereiro, já é um mês que a gente já começa a dar um gás, tá bom? Um super beijo pra vocês. Até amanhã, que amanhã tem mais vídeo novo aqui no canal. Um super beijo pra vocês. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative as notificações. E até amanhã.